Meu filho, se acaso chegares como eu cheguei a uma campina de horizontes arqueados, não te intimidem o uivo do lobo, o bramido do tigre. Enfrenta-os nas esquinas da selva, olhos nos olhos, dedo firme no gatilho. Meu filho, se um dia viveres em um mundo injusto e triste, como este em que vivo, faze um filho para que ele chegue a um tempo mais longe, mais puro, e ajude a redimir.